na Trecore? Pois é, a Trecore é essa loja bárbara que trabalha com roupa fit, com peças pra gente se exercitar, pra gente descansar. E a Trecore tem todo esse clima aqui, ó, que vocês estão vendo atrás de mim. Tudo aquilo que inspira movimento. E essa loja, ela é extremamente, assim, querida, ela tem recadinhos diversos pra gente se inspirar e querer sempre estar em dia com a saúde. Bom, se vocês não conhecem a Trecore trabalha assim, ó, com roupas para academia, são roupas direto de fábrica, tá? A Trecore é uma fábrica, então aqui a gente encontra leggings, bermudinhas, sainhas, tops de todos os estilos, camisetas, tudo aquilo que a gente precisa para levar uma vida super confortável e também se movimentando. Porque tudo aqui, ó, inspira movimento. Olhem aqui em cima. E hoje eu vou falar das novidades da Trecore. Além de todas as peças, que sempre são novidades, a Trecore possui algumas peças de outlet, que são peças que não tem mais grade. Então essas peças têm 50% de desconto. E claro, a Trecore, como fala em bem-estar, como fala em exercício e como fala em lazer, a Trecore também não pode estar fora da moda praia. E tem saidinhas, biquínis, recebeu uma coleção super completa de camisetas. Sabe aquela camiseta assim, ó, arrumadinha, que a gente quer pro final de semana? A Trecore recebeu hoje, recebeu esses camisetões, que mostram todo o conceito Trecore e que levam a assinatura da Trecore, e camisetas, ó, como essa aqui, que também conta um pouco da história da Trecore. E hoje, então, as novidades que nós queremos mostrar são essas camisetas, que são camisetas mais arrumadas, e biquínis, que é tudo que a gente quer agora para esse final de ano. Bom, como a Trecore pensa em tudo, os biquínis aqui na Trecore a gente pode adquirir a peça de cima separada da peça de baixo. E chegou toda essa variedade de biquínis, desde o biquíni amarradinho até aquele biquíni mais larguinho, mas biquínis super arrumados, e que a gente pode comprar eles separadamente. R$79 cada peça, tá? Tu pode comprar o sutiã, que vai combinar com uma peça de baixo, e assim tu consegue criar muitos modelos. Os sutiãs tem assim, ó, bem estruturadinho, com bojo, que tem essa parte lateral aqui mais larguinha, que dá uma excelente sustentação. O maravilhoso tomara que caia. E esse aqui, ó, ele tem as cordinhas, então o bronzeado fica bárbaro. E claro, e aquele cortininha para quem gosta do biquíni cortininha. E esse cortininha aqui, ele tem um diferencial, porque ele tem um bojinho dentro, o que deixa o colo muito mais bonito. Tem o cortininha com a alça mais grossa e o cortininha tradicional com a alça bem fininha. Então vai estar todo mundo em dia com o bronzeado, porque aqui a gente encontra biquínis lindos, saídas lindas, camisetas super bacanas para usar no final de semana na praia e também aquela roupa para exercício. A Trecore espera a sua visita aqui na Anitta Garibaldi, esquina com a Engenheiro Correia Dalt, no segundo piso, e daqui a gente sai muito mais feliz.